Eu te matei agora. Foi lindo. Vai você, menina. Vou matar a menina. Só essa vez. Vou matar a menina. Vem, qual mapa a gente joga agora? Ô, gente, vamos ir batalha de burla? Batalha de burla? Ah, não. Não. Quem faz a burla mais bonita? Quem fizer a burla mais bonita vence. Ah, peraí. Deixa eu só terminar de gravar aqui minhas jogadas interestelares. Terminou agora. É que tem mais. Tem muito, velho. Eu sei, mas é muito... Vamos ficar assistindo então, ó. Ai. Peraí, deixa eu sentar pra cá. Ó, você vai ficar na casa da sua avó? Vou. Se der. E aí? Esse não, amor, esse mordeiro. Pega esse. Da avó da Gabi. Ô, Gabi, vem, eu vou. Ô, vem, eu vou ir com você. Com tua avó. Meu Deus! Não, quer dizer, depende da sua avó, se ela querer, né? Vamos vai, jogar nós tá de boa. dois. Vamos jogar Bora. nós dois. Não, agora não. Ah, vamos jogar. Tá bom. Ô, Gabi, Faz um grupo. foi você que agitou o rolê? Sim! Ô, entra aí, velho. Peraí. No celular. Qual que é? O seu aqui. Ô, Lucas. Nós dois. Acho que ele tá lá. Ô, Lucas. Que? Também pode. Pode dar dessa ala. Sabe? Oi? Coloca também. Ô, meu amor, pegou os doces? Já pegou? Entra logo. Já pegou? Quero mais. Mas não tá aí. Tá, Gabi. Qual que Vem. pode aqui? Peraí. Qual que pode? Coloca também. Nossa senhora. Nossa, que engraçado. Nossa, deixa eu comer. Você vai colocar o da Juliana. Ele vai colocar o celular pra carregar lá. O celular dele descarregou. Ele foi Pessoal, pega bolo, vai embaixo. Eu só comi. Cadê o Matheus que queria? Vai lá embaixo.
gravando. Anda logo. Tô gravando. Vai jogando com ele. Tu não tá gravando, tu tá só vendo. Ô, Gabi! Não, eu tô gravando. Ah, vamos jogar de dois. Aqui. Ah, é verdade. Onde tu tá gravando? Tu não tá gravando. Aqui. O seu é iPhone? O seu é iPhone, Gabi? Não. É qual? É o normal? Hã? É o Samsung. Tá, só mais essa luta, que essa luta foi épica. Só mais essa luta. Você vai jogar? Não. Não, tô revendo. Ele, véi, tu só... Essa daí é a última, tá? Tá, a última. E tá eu e você, né? Eu não vou limpar, não. Você morreu. Não, você eu tô morreu, aqui. né? Não. Não. Foi eu que morri? Já comeu bolo? Ô, Cadu! Sou esse daqui. B. Ô, Cadu! Você ainda chega nós dois! Peraí. Ô, Cadu! Eu fui no Leon, quase matei esse Leon. O Leon tá invisível, dá pra fazer a sombra dele. Tá sobrou só eu. Você morreu? É, que tá comentando. Foi comédia. Você matou os dois? Tava eu, Miguel e a Gabi, você tava aí. Calma aí, você não vai. Você não tá vendo a sombra dele, não? Não, é que é como ele tá revendo a partida, dá pra ver. Não, ele só matei os dois. Eu matei os dois. Fui eu matei junto com você. É, então. Ah, não. Ah! Na hora lá que eu matei. Quando você morreu, eu matei. Ah, peraí, vamos deixar passar no lugar. Você matou o Leon. Aí você matou o Leon. Foi eu que matei o Leon? Aham. É do mapa. Não veio de bocão, né? Só vapt vupt. Já terminou, vai. Manda só uma. Uma jogada. Uma jogada. Não jogou, é a última, a última. Mais.